Chevrolet LP1, Tom Track de 1928, lançado em 1928, representou um passo importante na evolução dos veículos comerciais da marca. Ele fazia parte da série de caminhões International Series, que ajudou a consolidar a Chevrolet no mercado de utilitários leves e médios nos Estados Unidos. O LP podia ser adquirido como chassi cabine, o que permitia que fosse montado com diferentes carrocerias, baú, carga seca, tanque, etc. Foi um dos caminhões mais acessíveis da época, ganhando popularidade entre pequenos comerciantes e fazendeiros.